E aí galera, beleza? Testar aqui Free Fire no LG G6, certo? Lembrando, é um aparelho top de linha, não é intermediário, não é aparelho de entrada, certo? Vou mostrar pra vocês aqui ele rodando com sombra FPS, com tudo no máximo. Vou mostrar primeiro o processador, para vocês saberem que ele usa um processador da série 800, certo? Processador aqui da Qualcomm 821, beleza? Aqui não trava de maneira alguma em nenhum tipo de jogo. Eu já deixei até o jogo aqui aberto para ficar mais fácil. Se eu for aqui em configuração, automaticamente que ele já me dá a opção no ultra, certo? O brilho, FPS, sombra, certo? Eu posso colocar no máximo tudo. Tudo ativado aqui no máximo, certo? E vou abrir aqui um squad. Se você perceber, até o movimento fica diferente do personagem. Abrir aqui um squad para testar aqui, mostrar as sombras e os gráficos dentro do jogo. Caso eu morrer, eu estou apenas testando para mostrar gráficos, não estou jogando para ficar por último, beleza? Que não haja críticas, que sempre a galera critica. Estou testando o jogo para mostrar gráfico, a galera acha que eu estou jogando para chegar no final. Estou apenas testando, lembrando LG G6, certo? É aparelho top de linha, não é desse ano, certo? É um aparelho top de linha de 2016, 17, eu acho. Por aí, 3 anos atrás, 2 anos mais ou menos. Meu vídeo fica muito longo se eu for tentar várias vezes até entrar numa sala que dê pra testar por conta dessa demora em iniciar jogo e entrar no lobby. Entrou, vamos nós, depois de uma eternidade. Já posso mostrar o gráfico aqui do personagem, ó. Certo? O gráfico aqui da antena. Que antena da tirolesa, mano. O movimento aqui é bem suave, ó. Se você perceber, ele não trava e não, de maneira alguma ele vai travar, certo? Usando o processador da linha 800 é impossível, até o processador da linha 600, 625, 600, não, 625, não sei se depois da atualização roda no Ultra e com FPS não, mas talvez rode, viu? Os únicos processadores que não aguentam é os processadores da série 400, certo? 400 ele vai rodar no Ultra, mas ele vai travar, e eu acho que nem te dá a opção sombras e FPS, certo? Só vai encontrar sombras e FPS ativado com processador 625 para cima. Eu não vou pular aí na clock porque é lugar de treta e eu quero mostrar para vocês o gráfico do jogo, certo? Para que vocês não tenham dúvida que eu estou apenas mostrando os gráficos do jogo, beleza? Sombra aqui. Sombra da guarita tá aqui, ó, tudo direitinho. Lembrando, sem travar, toda a árvore tem a sombra. Ó, se você ver, você consegue ver os detalhezinhos das folhas, ó. Certo? Cerca, tem a sombra da cerca.
a sombra nas casas. Tem todos os detalhes aqui quando está ativado o FPS. E sombras, ele mostra tudo no máximo. Lembrando, o aparelho esquenta, certo? O aparelho esquenta e descarrega um pouco mais sua bateria. Eu particularmente nem jogo assim, porque gasta muita bateria, né? E vai dar para jogar pouco tempo. Então eu coloco só no Ultra e não ativo sombra nem FPS. Vocês já viram um pouco aí das sombras e FPS no jogo. Eu já vou ali para cima. Já roubei um kill. Já derrubei mais um, que eu sou o Riquelme do Free Fire. Cadê? Mais um cara. Certo, eu tô de M14. Boa. Tá aqui o cara. Corre, boot. Já deitou mais um. Certo? Mesmo na trocação ele não trava. Roda de boa. Que arma eu peguei. Eu acho engraçado quando eu tô testando esses. Que eu pego um cara melhorzinho e morro, a galera critica. Ah, ele é muito ruim. Ele é muito ruim, morreu. É não, galera, estou testando o aparelho. Espero que vocês não confundam. Estou apenas testando o aparelho. Não estou jogando para zerar jogo não, beleza? Testando só para mostrar para vocês os gráficos, a hora da trocação, blá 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 e essas coisas. Entendam. Ah, peguei a arma errada. Certo, deu pra pegar alguma coisa aí. A sombra aqui no galpão. Vocês que estão jogando em outro smartphone, vocês tentam observar esse aqui, se o de vocês mostra, certo? Essas sombras que eu tô mostrando aqui no jogo. O jogo fica bem, bem mais real, com certeza, né? É, sem sombra de dúvida. Bonito, meu ping deu 99. Eu tô vendo agora. Vixe, como meu ping tá alto, mano. Ó, 859. É, vou parar por aqui, tá bom. Eu acho que vocês já deu pra perceber, né? Que não trava, roda tudo direitinho e tal. Sem sombras de dúvidas. Com sombras de dúvidas. Beleza? E falou.